belo e lucrativo negócio. Hoje você conhece um piscicultor do Alto Vale que se dedica ao cultivo de carpas coloridas. São os peixes ornamentais, ganhando espaço nas propriedades rurais catarinenses. Cultivo de morango com tecnologia. Conheça o sistema semi-hidropônico recirculante no morangueiro. A Epagre oferece mais uma alternativa que gera economia às famílias agricultoras e reduz os impactos ao meio ambiente. E ainda na Dica Epagre, orientações para identificar a doença mais importante atualmente nas plantas cítricas. É o HLB, também conhecido como greening dos citros. Conheça os sintomas e as características do inseto. Olá, sejam bem-vindos! Está no ar o SC Agricultura, o programa de TV nacional da Epagre. Iniciamos a edição de hoje falando de piscicultura, atividade tão presente nas propriedades rurais catarinenses. Nós vamos mostrar agora um negócio lucrativo que se destaca pela beleza. É isso mesmo! Quem não gosta de ver peixes multicoloridos nadando em aquários ou açudes residenciais? Pois é, eles ajudam a reduzir a ansiedade e o estresse. Por isso, os peixes ornamentais estão em alta na lista dos animais de estimação. Uma oportunidade de negócio para quem deseja entrar nesse mercado, que é cada vez mais valorizado. Confira tudo de perto na reportagem. O cultivo de peixes ornamentais é uma das áreas mais lucrativas da piscicultura brasileira. Esse setor não para de crescer e o Brasil exporta uma grande diversidade de espécies para vários países. Entre elas estão as carpas coloridas, um peixe de água doce que encanta pela beleza e facilidade no manejo. Tony, mais conhecido por Nico, é piscicultor no município de Agrolândia, na região do Alto Vale do Itajaí. Nos últimos anos, ele passou a se dedicar também ao cultivo das carpas coloridas, que estão entre as espécies mais fascinantes de peixes ornamentais. Nico se encantou pela atividade e o que era hobby virou negócio. Ah, já são anos aí vendendo um aqui, um ali e tal, e foi crescendo. Então hoje a gente realmente está dando esse um passo a mais, né? A gente está conseguindo do próprio recurso, que é o comércio, do próprio giro, a gente está investindo novamente em matrizes, em sistemas de filtragem aí para estar alocando bem elas como um ponto de venda, né? E a gente vai se apaixonando pela atividade e hoje tá no que tá, né? A gente planeja também e muito à frente, né? É o primeiro passo de muitos que virão aí. Aqui na propriedade do Nico, nós acompanhamos uma etapa na rotina de trabalho do cultivo das carpas coloridas. Então, gente, hoje a gente vai estar fazendo uma seleção, né? A gente vai estar passando a rede aí para estar pegando alguns exemplares para fazer uma seleção. Para uma possível desova agora, que é fora de época, com hormônio, né? E também fazer uma escolha de algumas que vão virar matrizes e algumas que a gente vai estar pondo à venda. Essas matrizes que a gente vai estar escolhendo hoje são carpas koi. A gente está aí progredindo, dando um passo a mais na questão de qualidade do produto, né? A gente teve esse investimento em matrizes e hoje a gente vai estar selecionando algumas para essa reprodução. Dentro dessas estão algumas variedades como a corraco, a shoa, a carasugoi, que são carpas com alguns padrões de qualidade definidos nela, né? Essa é uma corraco de duas manchas, né? Como pode ver o formato do corpo dela, a questão das nadadeiras, um peixe similar, vamos dizer assim, ele tem essas duas manchas, um vermelho bem forte, né? E o branco bem destacado. Esse aqui é um macho e ele vai
com certeza ser um que vai ficar bastante tempo reproduzindo. As carpas ornamentais koi se destacam pela beleza. São brilhantes, possuem diversas formas e são muito coloridas. Além de tudo, são dóceis e se adaptam muito bem em lagos domésticos. Um lago, no jardim de casa, um lago ornamental, ele traz paz, é uma terapia. Ele realmente virou um animal doméstico. Hoje já tem lagos por aí que o pessoal, piscinas naturais, que o pessoal nada junto com os peixes, peixe que vem comer na mão, realmente virou um hobby, uma paixão. Próximo bloco, atenção citricultor! Fique atento às informações sobre o greening dos citros, uma doença destrutiva aos pomares que está sendo combatida aqui no estado. A Diquepagre a seguir vai falar sobre isso. E ainda hoje, sistema semi-hidropônico recirculante na cultura do morango. Veja por que a tecnologia gera economia às famílias. Fique com a gente, já voltamos! Epagre e Cidasc estão atuando conjuntamente no combate à doença chamada HLB, ou greening dos citros. Pelo seu potencial destrutivo, ela é hoje a principal patologia nas plantas cítricas em Santa Catarina. A Dica Epagre de hoje traz as orientações aos agricultores em como identificar os sintomas e também o inseto que transmite a bactéria. As informações vêm da Epagre CEPAF de Chapecó, que é o Centro de Pesquisa para Agricultura Familiar. A pesquisadora Maria Cristina Canali traz os detalhes. Esse programa de monitoramento que a Epagre e a Cidasc realizam começou no ano de 2016, sempre com insucesso para encontrar a doença no estado. E no ano passado, devido a uma nova portaria que regulamenta o HLB no Brasil, que é uma doença quarentenária, a Cidasc resolveu fazer uma varredura, um diagnóstico estadual. Então, como resultado desse diagnóstico, que reuniu muitos esforços dos profissionais da Cidasc e também da Epagre, nós conseguimos então detectar essa doença no estado. Portanto, o estado de Santa Catarina, ele perdeu o status de livre de ocorrência da praga, ou seja, o greening dos citros está presente reconhecidamente pelo Ministério da Agricultura no estado de Santa Catarina. Nesse momento, é importante os produtores, já que é uma doença extremamente destrutiva e que pode levar uma árvore a declínio em poucos anos, a árvore em poucos anos se torna improdutiva, é importante os citricultores agora se familiarizarem com esse problema, tanto com os sintomas que uma planta cítrica pode mostrar quando está infectada com as bactérias do greening, quanto do inseto vetor que é responsável pela disseminação desse patógeno a campo. Quem é o vetor dessa bactéria é um inseto pequeno, de mais ou menos 3 milímetros, né, de cor marrom. Ele se chama psilídeo asiático dos citros. Já me perguntaram, mas o psilídeo é um mosquito, é uma cigarrinha? Não, o psilídeo é um tipo de inseto chamado psilídeo mesmo. E ele transmite a bactéria quando ele vai se alimentar da planta de citros. Ele gosta de se alimentar dos citros e quando ele, então, insere o estilete, né, suas partes bucais na planta, né, diretamente ali nos vasos condutores da planta, ele consegue
tanto inocular a planta com a bactéria, quanto também adquirir a bactéria a partir de uma planta infectada. Os sintomas principais é ramos amarelados, né? As folhas começam a mostrar um sintoma que a gente chama de mosqueado, ou seja, sintomas de verde claro com verde escuro, sem uma delimitação muito clara entre esses verdes. Outros sintomas do HLB na planta, depois de um pouco mais avançada essa infecção, a planta começa a produzir frutos muito ruins em termos de qualidade de suco, um sabor diferente, meio ruim, meio impalatável, pouco suco. As sementes se tornam abortadas, né? Elas não ficam escurecidas, elas não produzem uma nova planta. O fruto fica torto, a casca do fruto um pouco mais engrossada. Além de se familiarizar então com os sintomas, o produtor pode tomar outras medidas. A primeira, verificar se existe o psilídeo na sua propriedade. Como é que ele pode fazer isso? Usando armadilhas adesivas amarelas, tais como essa daqui. Essas armadilhas, elas podem ser colocadas na copa da árvore e podem ser trocadas a cada 20 dias. Quando o produtor trocar a armadilha, ele mesmo pode visualizar se ele consegue detectar o psilídeo na armadilha. Não é uma tarefa muito fácil. Ele pode usar uma lupa ou até mesmo uma lupinha de bolso, tal como essa aqui, ou outras que existem no mercado e que não são caras. Havendo o psilídeo, é importante o produtor tomar as medidas de controle químico na sua propriedade. É importante esse psilídeo não sair da propriedade para visitar outra propriedade, potencialmente levando a bactéria para outro local. Uma outra medida que o produtor pode tomar é, quando for estabelecer um novo pomar, uma nova área, sempre adquirir mudas de viveiros idôneos, viveiros telados, com certificação e permissão para produzir mudas sadias. Então, quando for estabelecer um novo pomar, adquira mudas de viveiros certificados, evite comprar mudas de viveiros ambulantes e viveiros desprotegidos. Olha, é importante lembrar que a produção de mudas cítricas em Santa Catarina é uma atividade profissionalizada e desenvolvida em viveiros telados, ou seja, protegidos contra pragas e insetos. Além disso, há o acompanhamento de responsáveis técnicos que fazem a certificação fitossanitária de origem das mudas, sob fiscalização constante da SIDASC. Para o caso de suspeita ou confirmação da doença aí no seu pomar, antes de entrar com o tratamento químico nas plantas, procure o escritório da EPAGRE do seu município para ter a orientação técnica adequada. A seguir, tecnologia na cultura do morango. Veja como funciona o sistema semi-hidropônico recirculante no morangueiro. Com o reaproveitamento da água, o método é uma ótima forma de gerar economia às famílias e cuidar do meio ambiente. Os detalhes depois do intervalo, não saia daí! No cultivo semi-hidropônico de morango, a solução nutritiva representa boa parte dos custos de produção. E você já pensou em reutilizar essa solução em até 15 vezes sem impactar na produtividade do morangueiro? Essa é a proposta do sistema semi-hidropônico recirculante, ou também chamado de sistema fechado do morangueiro. Além de gerar economia às famílias agricultoras, esse método reduz significativamente os impactos ao meio ambiente. Isso por conta do reaproveitamento da água. Veja na reportagem como tudo funciona.
A produção de morango é feita em todo o território de Santa Catarina e mais de 70% dessa produção é feita no sistema semi-hidropônico. Hoje a gente veio até a estação experimental da Epagri em Ituporanga para conhecer uma nova tecnologia que é o sistema recirculante. Quem vai falar mais sobre o assunto é o pesquisador Francisco Gervini. O sistema semi-hidropônico recirculante é um sistema diferenciado. No sistema aberto, nós temos aqueles slabs, os sacos de cultivo, em que a solução ela pinga, então há uma descarte da solução nutritiva através do substrato. No sistema recirculante, não. Nós temos um reaproveitamento dessa solução nutritiva. Dentre as vantagens do sistema semi-hidropônico recirculante está a economia de água e nutrientes, como eu posso reaproveitar a solução nutritiva por várias vezes. Então, com isso, eu obtenho maior rentabilidade e também uma menor poluição ambiental, pois a solução nutritiva não é drenada diretamente ao solo, e sim ela recircula, posso reaproveitá-la até por 15 vezes e com isso, quando eu vou descartá-la, a maior parte dos nutrientes já foram utilizados pelas plantas. Gervini, reutilizar essa solução nutritiva afeta a produtividade do morangueiro? Não, de forma nenhuma, porque nós controlamos a condutividade elétrica da solução nutritiva. Num sistema como esse, a tendência é que haja a salinização da solução nutritiva. Como o morango é extremamente sensível à salinidade, o que nós fazemos é repor água e manter a solução nutritiva numa dada condutividade elétrica, de forma que não haja nenhum tipo de prejuízo à produtividade. Bom, então aqui nós já temos um sistema montado e vocês podem ver que cada planta recebe um emissor. Então, esse tipo de sistema aqui, esse tipo de emissor, impede que haja entupimento, que é comum ocorrer quando a gente usa as fitas de gotejo. Como funciona o sistema? Nesse sistema, nós temos umas calhas com fundo falso, vocês podem perceber aqui que tem orifícios, né? E que a gente colocou uma tela aqui que vai sustentar o substrato, né? E por cima do substrato nós colocamos o filme dupla face. O objetivo desse filme dupla face é aumentar a radiação e reduzir a temperatura da solução nutritiva. Então, na montagem do sistema, nós deixamos uma declividade de 1,5%. Aqui nós temos 20 metros de comprimento. Então, essa solução nutritiva ela vai ser emitida por esses emissores. Cada emissor vai ir numa planta. Então, essa solução nutritiva ela vai ser recolhida, virá para esses orifícios aqui. Nós, então, inserimos esse sistema de retorno, né? E a solução nutritiva que vai ser recolhida nesse cano aqui e vai ser levar até a caixa de solução nutritiva. Então, essa solução que vocês estão vendo que está retornando das calhas de cultivo, né? Nesse tipo de sistema, um cuidado que tem que se ter é a cada 2, 3 dias fazer a medição da condutividade elétrica da solução nutritiva que retorna. Por quê? Porque o que ocorre aqui num sistema fechado é que com a evaporação e transpiração pelas plantas, a quantidade de água vai diminuindo, né? E com essa vê a concentração de sais. Essa concentração de sais é medida através de um aparelho como esse, que é conhecido como do condutivímetro. A tendência num sistema como esse é que haja a salinização. Para que essa salinização não ocorra e não termine matando as plantas, que são extremamente sensíveis à salinidade, nós completamos com água e mantemos a condutividade em torno de 1,2 milisiemens por centímetro na menos 1. Aqui, como vocês podem observar, a condutividade elétrica é 1,1 milisiemens por centímetro na menos 1, o que revela que a nossa solução nutritiva não há necessidade de diluí-la mais nesse momento. Vocês veem que aqui nós temos um sistema para fazer a renovação da solução nutritiva. Nós temos aqui então os registros para que a cada 15 dias nós retiremos essa solução nutritiva antiga, a velha, e renovemos por uma nova. O que é essa solução nutritiva? Quando ela sai, ela já tem muito menos nutrientes do que quando ela entrou. E essa solução nutritiva, então, pode ser utilizada então, para floricultura, para árvores, e, enfim, para jardinamento. Então, tem um reaproveitamento desse material.
sistema aberto, o custo de produção fica em torno de R$ 5,00 por planta por ano. Já no recirculante, esse valor pode variar de R$ 4 a R$ 8,00, dependendo da forma de montagem do sistema. Em relação à produtividade, em ambos os sistemas é a mesma, variando de 800 gramas a 1,2 kg por planta por ano. O gasto de solução nutritiva mais água no sistema aberto é de, no mínimo, 190 litros por planta por ano. No recirculante, o gasto não passa dos 30 litros por planta por ano. O descarte, ou seja, o que acaba se perdendo mesmo no sistema, tanto de solução nutritiva quanto de água, é de no mínimo 3 litros de solução e 37 litros de água por planta por ano no sistema aberto. Já no sistema recirculante, o descarte não passa de 5,5 litros de solução nutritiva mais água por planta por ano. Então a gente pode ver que o sistema semi-hidropônico fechado utiliza menos água e menos nutrientes sem alterar a produtividade do morango, gerando economia às famílias agricultoras e reduzindo os impactos ao meio ambiente. Para maiores informações, entre em contato com a Estação Experimental da Epagre de Ituporanga. E atenção, fruticultor, existem maneiras de deixar o sistema ainda mais barato e com a mesma eficiência. As calhas podem ser construídas aí mesmo na propriedade, podendo ser de madeira, por exemplo. Para mais informações, procure a Epagre do seu município. E por hoje é isso, nós ficamos por aqui agradecendo a sua companhia em mais uma edição do SC Agricultura. Para mais notícias sobre agricultura, pesca e pecuária catarinense, siga as contas oficiais da Epagre e fique sempre bem informado sobre o nosso agro. Semana que vem estamos de volta. Até lá! Tchau!